Olá, bom dia. Descansada do Rock in Rio, segunda-feira. Estou indo fazer o passeio do bondinho de Santa Teresa. Queria ter feito no sábado, mas estava chuviscando, então vim hoje. Vamos conhecer, né? Estou chegando aqui agora na Chácara do Céu, que é um museu que fica em Santa Teresa, e você acessa ele com mais facilidade fazendo o passeio do bondinho. Eu fiz o passeio do bondinho, que custa R$20, o bondinho de Santa Teresa. Então eu peguei lá no centro, perto da Lapa, paguei, né, R$20, e aí o ingresso dá o ticket, o direito de você subir e descer. Então eu fui até o ponto final fazendo o passeio, que é lindo, e aí desci na parada do Curvelo, que é onde dá acesso ao Parque das Ruínas, que hoje, segunda-feira, está fechado. Então, vou ter que vir ao Rio outra vez para conhecê-lo. E aproveitei para vir no Museu Chácara do Céu, que é aqui do lado e é bem belíssimo também. Não estou pagando a entrada porque tem uma parte que tem obra. Então, fica aí a dica.
Gente, eu tô aqui na mureta da URF e olha esse visual. Dá pra ver o Cristo bem aqui. E tá de tardezinha, tá um ventinho frio, mas valeu super a pena. Eu achei que não ia dar conta de chegar aqui e pegar assim, claro, né, ainda. Mas deu certo. O trânsito tá super congestionado e tal, então o Uber demorou um pouco. Estou vindo do centro, eu fui no Real Gabinete Português e Literatura. Fui no Saara, acabei gastando. Mas é isso. Ai, o Rio é lindo demais.